Oi, meu bebê. Corre, não. Ai, meu Deus, o amor da minha vida. Você me ama? Você é lindo. Lindo. Ai, o Jack tá de Irelia contra uma Nívia. Pera, ela pegou o trash sabendo... Ela pegou o réu sabendo que você tá de trash? É que assim, a lane phase contra trash é um pouco complicado, mas depois dos level 6 eu entro na ult dela no escolar. É um mono Nívia ainda, tem quase 2 milhões de maestria aí, ó. Mas eu quero sair com uma vitória. Vai, manda o Jack entrar Hardar lá. A única vez que o Jack caiu na minha fila por essas épocas e deu bom foi quando ele tava contra de Lee Sin e ele... amassou o jogo. Tipo, literalmente, ele carregou o jogo solo de Lee Sin contra. Só que aí, quando ele cai no meu time, ele carrega pro outro time também, né? O chat da Kilt fala que ela é louca, porque toda partida que tem um Pidgeot, ela fala que ama jogar com ele. Doida, doida. Não, não é lúcida. Completamente não é lúcida. Vixe, tá assustada a mulher. Esses são... Eu tenho que dar o E antes dela chegar perto de mim, quando ela tá... quando ela pega o cavalo. Eu não queria ter pegado essa kill, mas foda-se, eu peguei. Olha, tô falando, ele é muito bom! Vai! Pijas, é assim que chama ele, né? Pijas. A gente não vai fazer isso não, né? Esse drag aqui, vamos deixar ele pra lá. Então vamos fazer. Não. Não, é a hora de dar tchau. Me parece mãe de AD Carry, ela fala como se fosse um filho. Tipo, hora de dar... Pois é, né? Minha criança, ela vai evoluindo com o tempo. Não, você vai embora. Saia daqui. Errou, mas tá tudo bem. Nem sempre a gente acerta tudo, né? Tô falando, ele é muito bom. Too damn good. Eu não acho que isso aqui é uma boa call, não. Ah, que call ruim, que call ruim. Não, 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 cara. Não tinha lógica nenhuma isso, cara. Tem uma loja aqui. Deve ter uma. Não, tem não. Vamos ignorar, então. É, eu não entendi. Ela não viu, né? Eu poderia ter ficado só, eu trolei. Tudo deu bom, mas eu poderia ter jogado melhor. Ai, esse Graves tá muito forte, velho. Meu Deus! Bom, a gente tá 4-0, tem que proteger ela de qualquer coisa que vier, viu? Não, cara, tem uma réu aí, mano. Ela morreu, ela morreu. Ela já morreu, já. Não, a Ashe. Não pegou. Meu Deus, eu joguei muito mal. Perdão, amiga, eu joguei muito mal. Eu errei muito, esqueço. Mas eu consegui deixar ela viva. O Pijas mandou um Ryuka God, mas eu não fiz nada. Eu errei tudo. Ele é cego? Ele tá precisando de um óculos? Eu errei todas as skills que eu podia errar, eu errei, velho. E Ashe, boa sim, esse cara tá jogando muito de Ashe. Ele tá jogando muito bem. Muito bem mesmo. O segundo você acertou, você empurrou o moleque. Ah, pelo menos o segundo eu acertei, velho. Pô, mas que bom, né? Que acharam que jogaram, que eu joguei bem, hein? Porque puta que... Nossa, essa Oglória que ela fala lembra uma moça que eu sigo no TikTok. E ela... acho que vocês devem saber quem é. Eu não lembro o nome dela, que ela fala... Para com isso! Ela fala, ô, Glória! Ela é muito icônica, velho. Ela é incrível. Eu gosto muito dela. Patrícia Amos. Nossa, eu não sei qual é o nome dela. Eu não sei o nome dela, desculpa. Eu só sei quem ela é e eu sigo ela. Eu sei qual é, mas ela... É! Aquela... Nossa, teve um vídeo que ela... Eu não lembro como era. Ai, que droga! Que ela fala, tipo assim, os caras... Fala que ela...
ela é feia, alguma coisa assim. Ela falou assim, nossa, deve ser muito difícil, né, não enxergar essa beleza. Nossa, eu queria muito ter a autoestima dela, velho. Ela é incrível. Então, eu tô maximizando o E agora porque eu tô usando mais o E, velho. Eu maximizo mais assim mesmo. Nossa, ela é lindíssima, ela é linda, nossa senhora. E ela é muito engraçada, velho. Lembra que um dos últimos vídeos que eu vi, ela tava mó calma. Aí, do nada, ela fala... Como é que ela fala do... Da pregação do dia, alguma coisa assim. Ela dá um grito, pregação do dia! Eu lembro que eu tava assistindo esse vídeo mó calma. E, do nada, ela gritou... Eu fiquei tipo, quê? Porra é essa, velho? Ela é muito icônica, sério. Ela é incrível. E, ó, né, a gente não fez praticamente nada com o Baron. Não, é, tirou dele já é algo bom. Mas, tipo, a gente não fez nada com o Baron. Eu não tenho ar, gente. Eu acho melhor a gente sair daqui. Meu Deus, o que tá rolando? O que tá rolando? Meu Deus do céu. Ela falando Glória é muito igual a Patrícia, velho. É idêntico! É muito igual! Porque não reseta, Luana. Aí quando a pessoa vai voltar lá, o campo ainda tá lá, entendeu? E aí, tipo, por exemplo, a gente faz as outras galinhas e se você deixar uma, não reseta. Aí quando a pessoa vai lá achando que mesmo a pessoa tendo roubado, resetou... Não resetou. Aí ela só vai ter uma galinha, entendeu? Não, gente, o meu HPzinho, não. Eu sinto muito, mas eu não consigo ir. Era só o menino que estourava balões do top juntar com vocês, dava bom? É, então. Sim, ele não reseta, não. Eu vou fazer redenciones. O perfume você usa, eu uso a colônia verde da Johnson's Baby. Difícil, viu? Nossa, eu quase... Mano, se ela não tivesse me dado esse tiro... Eu teria rucado ela e a Ashe matava. Não, sai, Ashe, sai. Tá que pariu, velho. Meu Deus, porque o Kong é um inútil. Nossa senhora, essa Ashe é muito boa. Senhor do céu, esse cara joga muito bem. Esse cara é muito bom. Eu também sou uma suporte muito excepcional, né? Porque meu AD Carry tá com zero mods. Ele joga muito de Ashe, velho. Ele joga muito bem. E você, um elogio de amanhã, é difícil. Ele ia pegar a lanterna e a Ryu só saindo da range, tipo, tirar a mão da minha lanterna porque eu tô fedido. Eu não queria que ele pegasse a lanterna. Era pra minha alminha, não é pra ele. Existe a hora certa de pegar a minha lanterna. Detalhe que o P-Jack ainda falou que a Ashe é ruim, mas o cara tá destruindo o jogo. Não, pro P-Jack ter falado que eu joguei bem naquela hora que eu errei todas as minhas skills e tá chamando o cara de ruim, ele realmente ele precisa de óculos. Avisa ele fazer um negócio, né, o teste, o exame, porque não tá dando certo. Tipo, o cara não morreu uma vez ainda. Como que o cara é ruim? Assim, pode ser que eu só seja boa demais, né? Mas não sei. Mas não é possível! O P-Jack é completamente louco! Ele falou de meme. Ah, tá! Não, tipo, porra, não é possível. Tinha que ser meme, porque eu não acredito. Não. Meu Deus, que susto. Pareceu um cachorro gigante ali. Eu achei que eles já iam ser pegos de novo. Quem é essa? Este é só um jogador. Não sei quem é, não. Linda. Ninguém vai mostrar mais? Nossa, olha a voz irritante dessa skin, velho. A Ashe 9-0. Meu monstrinho. Gostaram, meninas? Não tem no Brasil. Ai, mano. Mano, eu ganhei um jogo com o P-Jack. E é o meu jogo, meu último jogo. Eu tô feliz, feliz. Happy. Eu vou honrar Ashe. Ele ainda foi o top 10, mexe aqui.
333 pontos. Ô, mas esse cara que tava jogando de Ashe, ele jogava muito, velho. Cara, ó. Muito bom. Very good.